Tertúlia. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 12 de junho de 2012, terça-feira. O verbete é de número 2324, tem 6 páginas, 64 elogios e 28 máximos. Eu destaco aí a seção do detalhismo, quer dizer, ó, essa divisão tem 19 máximos. O tema é currículo parental. A especialidade é cuidadologia. Quem redigiu o verbete com muita classe e jeito é o professor Álvares, que está aqui. Eu chamo ele também de Álvares, mas o nome é Álvares, tá? Vocês sigam sabendo aí, claro, tá bom? Definição. O currículo parental é o conjunto de atividades, práticas, vivências, aulas, disciplinas, matérias ou aspectos ou assuntos técnicos e esclarecedores apreendido pela consciência, homem ou mulher, em curso teórico vivencial, frequentado preferencialmente antes do exercício da paternidade ou maternidade, visando capacitá-la para o melhor acolhimento, orientação, encaminhamento, acompanhamento dos filhos biológicos ou adotados. O currículo parental e as palestras, oficinas e cursos da Associação Internacional da Conscienciologia para a Infância, a Evolucim. O desenvolvimento das atividades visando a reeducação materna e paterna. As abordagens teóricas e vivenciais, educativas e terapêuticas, maximizando a reaprendizagem pessoal. As atuações multi e interdisciplinares necessárias ao esclarecimento parental. A autoridade moral dos assistentes nas áreas de instrução. Agora, eu chamo a atenção que eu li só uma parte, tem mais de 20 linhas a fatologia. A autovivência do estado vibracional profilático, a sinalética energética para psíquicas pessoais, a afinização com amparo de função materna e paterna, a utilização dos insights e inspirações extrafísicos nas abordagens educativas, paraeducativas, terapêuticas e paraterapêuticas. Agora, na argumentologia, nós temos aí um tópico básico com 12 exemplos de temas e atividades a serem abordados nas disciplinas do currículo parental básico. E tem avançado. São 12 exemplos de disciplinas e atividades alicerçadas no paradigma consciencial, os quais, somadas ao currículo parental, compõem a instrução parental avançada. Agora, a remissologia dos 15 bebês, nós destacamos 5. Acerto grupo cárnico, antimaternidade sadia, função amparadora, maternação e sementeira intrafísica. Frase enfática. A capacitação parental proporciona a recepção mais apropriada dos egressos da intermissividade, constituindo importante investimento grupal para a melhoria das relações grupo-kármicas. Você possui vínculo proexológico com o trabalho de interassistência parentalidade? Em caso afirmativo, em quais áreas relativas ao currículo parental você poderia melhor contribuir para o esclarecimento materno e paterno? A bibliografia específica tem 3 fontes bibliográficas. Agora aqui, a mega análise aí com o João Paulo são 20 itens. Profilaxia, deveres, infância, orientação e instrução. Formação, capacitação, reeducação, auto-organização, autoconscientização. Planejamento, autodiscernimento, tecnicidade, parentalidade e autorresponsabilidade. Interassistencialidade, cuidadologia, neonatologia, ressomatologia e intrafisicologia. Agora, o verbete aí do dicionário, nós temos hoje intercomunexologia. O argumento é extrafisicológico. Eu chamo a atenção aí para a conclusão, que tem aí 10 itens para a pessoa estudar, e depois a complementação, que tem outros 10 itens para a pessoa pensar sobre o tema. Professor, um intermissivista pode nascer numa família anticosmoética, drogas, abuso sexual,
e não conseguir sair dessa situação, pode ficar inserido e ainda fazer parte dessa problemática? Poder pode, eu não ponho a mão no fogo para conserto. Tanto para mais como para menos, pode acontecer. Depende das circunstâncias, contingenciamentos, percalços da vida, a determinação da consciência. Professor, minha filha de 7 anos tem indicação para retirar das amígdalas e adenoides, devido à sua dificuldade na respiração quando está dormindo. Respira somente pela boca, ronca e às vezes tem apneia do sono. Gostaria de saber a sua opinião sobre essa cirurgia, considerando que ela já tem uma série de alterações de metabolismo, como hipotiroidismo subclínico, resistência à insulina, doença celíaca, hipoplasia de esmalte, entre outros. Será que a retirada das amígdalas não irá prejudicá-la futuramente? Não, o que eu quero dizer para você é o seguinte, quando o caso é igual ao que você está contando, o processo das adenoides, isso aí tem que sair. Senão vai ter um retardamento mental da sua filha. Melhor é fazer a cirurgia, sim. Não interessa o resto. Porque as adenoides, com o processo de amígdala aí no caso, a cabeça, com o passar do tempo e o crescimento da criança, pode dar um retardamento mental. Há uma perda de lucidez na história. Isso aí, então, está provado. Eu, por exemplo, amígdala é só em último recurso, mas num caso desse não tem saída. Na minha opinião, se fosse minha filha, eu ia fazer a cirurgia. É o jeito. Tem que tirar, porque senão a cabeça, ó, cai. Eu já vi tanto uma coisa quanto outra. Agora, ao ver betógrafo, o currículo parental seria também ministrado às concierges durante certos cursos intermissivos como disciplina optativa? Muitas consciências parecem ter vindo à intrafisicalidade, especialmente para ser pais talhadas para isso. Posso passar a bola, professor? Não. Bom, quer que eu falo? Pode falar. O caso todo aqui é o seguinte, isso aí mostra que a pessoa está ainda defendendo o processo da gestação humana. Agora, o problema todo é o seguinte, não existe isso mais quando a pessoa chega num determinado ponto de lucidez. Há um abertismo consciencial, a evolução, devido ao processo da inteligência evolutiva, a pessoa vê que a gestação consciencial é melhor do que a gestação humana, do corpo humano. Então, é bom ponderar isso tudo seriamente. Não tem nada desse processo de disciplina optativa, no caso não, pelo contrário, lá esmete o pau na questão da gestação humana. Porque a coisa mais fácil que tem é fazer a gestação humana. É só deixar um macho perto de uma fêmea e dar liberdade para ele, tirar a roupa deles, e geralmente faz a gestação. É a coisa mais fácil que tem. Isso, os gatos são assim, os cachorros são assim, os bichos são todos desse jeito. Agora, na fatologia, para você, página 10, sexta linha. Como é feita a desromantização da maternidade? Como lhe surgiu esse tema do verbete? Olha, primeira coisa, em relação a essa questão do curso intermissivo, que o teletertuliano falou antes aí, até na sinergismologia eu coloco lá o sinergismo disciplinas intermissivas curso currículo parental. Mas nesse ponto aqui a gente não quer dizer que a pessoa teve disciplina intermissiva para depois se tornar pai. Aqui a gente vê, no caso dos assistentes, em alguns casos, algumas disciplinas que o intermissivista pode ter cursado na intermissiva, pode ajudar ele nesse tipo de trabalho que ele pode realizar aqui de assistência à parentalidade, né? Mas não seria uma disciplina intermissiva para se tornar pai ou mãe. Com relação a essa questão da desromantização, a gente faz exatamente como normalmente a gente faz aqui, que muitas vezes, por exemplo, sentando um pau no processo da maternidade instintiva, no processo que a gente vê, por exemplo, quando chega nos dias das mães, que existe uma romantização da figura, principalmente da figura materna, né? Aquela mãe perfeita, aquela mãe linda, aquela mãe que é amorosa com todos os filhos. Quando passa a parte da propaganda que chega, por exemplo, o jornal, e a gente vê gestante bomba, a gente vê mãe que agride filho, a gente vê mãe que tem dificuldade de dar uma educação que os filhos muitas vezes precisam. Então é importante a gente trazer esse processo, porque a maternidade ela é uma coisa complexa, é uma coisa complicada mesmo de se desenvolver e de se realizar. Então é importante que a gente traga isso, para quê? Para que a pessoa muitas vezes ela não seja levada pelo bico, de que a mãe é padecer no paraíso, né? Ele coloca essa coisa, hein? Mas eles colocam o paraíso, não falam do padecer, do trabalho que é você ser mãe. Então, eu acho que é importante o currículo parental, quando eu penso num trabalho como esse, é da gente mostrar que é o seguinte,
Existem dificuldades, existem coisas que podem trazer benefícios para os pais, sim, mas que não é fácil. Então, acabar com essa condição de tornar a maternidade como uma coisa que seja simplesmente só positiva, só boa. Em alguns casos, a maternidade não é uma condição positiva para a consciência. E esse tema, para mim, ele surgiu em função do meu trabalho. Eu trabalho como psicólogo e desde a minha formação, que parece até uma coisa assim, cai muito caso de mãe que vem conversar comigo sobre problemas familiares. Apesar de eu nunca ter filhos, mas a gente consegue ajudar essa turma e, para mim, me ajudou muito, através da experiência dessas pessoas, procurar entender as dificuldades e ver o quanto tem uma lacuna aberta de esclarecimento relacionado a essa questão. Por isso que eu resolvi escrever esse verbete. No DAC, na conclusão, item 6, de que maneira é realizado o combate equilibrado e prioritário à opressiologia interconsciencial no parambulatório? O problema todo aí, eles trabalham com as consciências para acabar com o processo da perseguição de uma consciência com a outra. Então, geralmente, colocam o assediador com o assediado e aquilo que sobrou da vida humana em cima. Então, com isso, com o passar do tempo, as pessoas se libertam e começam a desafogar o problema da interprisão grupo-cargo. Então, o problema todo aí é o de poder, né? É o domínio da pessoa que procura dominar a outra, fazê-la um boneco de ventrilo. Então, é preciso dar um jeito. O senhor teve algum fato marcante, chamativo, relativo a alguma consciência para tertuliano, isolada, que surgiu durante esses anos todos da tertulia? Há muitos casos interessantes. Agora, os mais sérios que eu levo mais em consideração é quando a pessoa chega aqui e vê as tertulias, a consciência. Então, ela viu. Às vezes, ela veio aqui porque estava vampirizando uma pessoa. Então, ela vem e acompanha. Chega aí e vê o ambiente, como é que é. Aí ela começa a raciocinar, pensa por si, escuta alguma coisa que mexeu com ela. Ela vai procurar onde é que tem os cursos intermissivos. Como é que é isso? Ela mesma. Geralmente, quando acontece isso, é o máximo, né? Ultrapassou a expectativa. É a viragem, pois é. Mas agora veja, isso eu já vi em vários casos, de homem e de mulher. Agora, o melhor da história foi um caso que eu vi, já faz algum tempo, quando a gente tinha as tertúlias lá no Salão Verde, e que apareceu um homem com a situação, e a hora que ele resolveu mudar, foi um monte de gente com ele. Na ocasião, eu perguntei para o enumerador, vem cá, tinha mais gente? Ele falou, tinha mais 56. Eu nunca pude esquecer esse número. Eu achei o máximo. Quer dizer, o regimento do cara, os seguidores dele, você está entendendo? Eram 56. Agora, é lógico, eles foram trabalhar com todo esse povo junto para ver o que, que ia dar. Arranjaram preceptores para tomar conta, porque houve uma iniciativa espontânea, né, do processo para o curso de medicina. Quando é assim, eles dão mais atenção. Favorecem mais. Mas isso foi em função de uma pessoa que veio para assistir a tertúlia aqui? Foi, não é assistir, é perseguidor. Veio, o ambiente deu impacto, a hora que ele começou a ouvir as coisas. E outra coisa, esse caso desse homem, eu percebi o negócio como é que era, então comecei a falar com muita calma e destrinchando o assunto, você está entendendo? Entrando assim, dissecção do tema do assédio, a besteira que é, por exemplo, comparar o assediador com uma pessoa, por exemplo, que é um evoluciólogo. Não dá nem para comparar. Então, comecei a mostrar o bem-estar que a pessoa sente com isso. Falei em Cipriene, uma opção de coisa. Você não lembra de eu ter falado no próximo tempo? Falei com insistência lá. Você está entendendo? Depois é que eles vieram me falar, olha, aquilo deu certo com o homem. Deu. Esse talvez tenha sido o caso assim mais fragrante dos que eu vi, sabe? Aqueles que são mais óbvios, mais assim, destacável da história. Mas tem muito caso, tem uns casos horríveis. E é de onde mesmo se espera que às vezes aparece isso. É, a gente tem assim, surpresas agradáveis com o negócio, quando você não está esperando. Como que ele mexeu com 56 pontinhos? Né? Ele era mega assediador, né? Então aquele povo tudo era. Tinha gente ali todo dia. Mas é consciente. É lógico que aquele povo. Nem todos eles estavam preparados para curso intermissivo, não. Mas eles encaminharam todo mundo. Agora, ó,
Você sabe que quando o nosso amigo Rousseau resolveu melhorar, eles calcularam que tinha mais de 1.200 concierges atrás dele. São os seguidores, aquele povo que tem, que ele mexe. Agora, esse 56 até é fichinho, né? Perante 1.200. Mas também. Mas olha, pode falar que o Alvarez está aí com todas as pancas necessárias. É Alvarez, não é Alvarez. Não é a panca. É Álvarez, tem um acento agudo no primeiro A. Não, ele coloca, mas olha, é Álvarez. Chama que o nome é Álvarez, está errado. Podia ampliar a citastrologia? O pai deu o nome por causa de um ator de cinema para ele. É o filme. Mas é um filme, ator de cinema. Sabe lá o que é isso? É, tem grandes alvarezes, eu conheci vários, inclusive na Argentina. Teatrólogo, tem? Famoso Alvarez. É. Agora, mas olha, quem pensa demais. Aperta o homem aí, citastrologia, né? Quem pensa demais sobre maternidade acaba não tendo filhos. É, eu não sei se você nunca escutou essa frase, além do mais, eu já escutei diversas vezes, né? Porque a gente acaba, quando a gente começa a conversar com as pessoas, e as pessoas vão conhecendo mais a gente, por exemplo, a gente coloca o posicionamento de não querer ter filhos, aí, logicamente, a gente acaba sendo bastante sabatinado e a gente começa a conversar com bastante pessoas sobre isso. Hoje mesmo teve um caso de uma pessoa que eu estava conversando sobre esse assunto. E é interessante que, no final, assim, várias pessoas, que a gente fala muito do processo de discernimento, né? Fiz, olha, pensa, quer ter filhos? Por quê? Para quê? Para quem aquela coisa da checagem da intencionalidade muitas vezes é importante. E aí tem muita gente que no final a gente encerra a conversa, as pessoas encerram dessa forma. Eu fiz, mas eu já escutei várias pessoas falando realmente que quando a gente pensa muito em ter filhos, acaba não tendo, porque vê a dificuldade que é, às vezes vê o trabalho que é, vê o nível de comprometimento que se precisa ter com o processo desde a gestação até você encaminhar essa consciência, nessa recém-consciex. Então, várias vezes eu já ouvi essa frase, acho bem interessante, então resolvi colocá-la aqui no verbete. Mas tem um certo fundamento nessa pessoa pensar muito. Imagina e vai lá, não, e se vier um assediadorzinho, pode pensar assim. É interessante que a gente escuta, assim, muita gente fala, fiz, olha, eu resolvi ter filho, nem pensei muito. Já fui logo direto, assim, porque se eu pensar muito, eu sei que eu vou acabar não tendo. Então, nem pensei muito para correr logo. E esse é o maior problema que a gente vê relacionado a isso. Né? E na página 10, a primeira linha, e segue depois, os impactos psicológicos, familiares, sociais, econômicos e ecológicos da maternidade e paternidade instintiva ou inconsequente. Esse aqui eu acho que nem tem muita coisa para a gente falar, porque se você olhar os fatos por si, já demonstram, por exemplo. Quantos problemas sociais, vamos começar pela família, né? Qual é o impacto de um filho numa família? Então, principalmente quando essa família não está bem preparada e esse filho ele chega de última hora, por exemplo, a família inclusive não tem um bom respaldo financeiro, os pais do ponto de vista psicológico têm dificuldades ainda em ter que acolher essa consciência, então vai gerar um problema. Primeiro para os pais, depois esse problema, se não for encaminhado, vai gerar problema na relação entre os pais, depois esse problema vai gerar um problema familiar. Esse problema familiar, se ele não for bem gerenciado, pode levar a um problema social. Econômicos a gente vê direto aí, né? Porque quantas pessoas não vivem abaixo da linha da pobreza e todos os problemas que isso causa, exatamente em função, muitas vezes, de não se ter um planejamento familiar. Né? E aí a gente vai. Econômicos também, porque o governo vai ter que entrar muitas vezes com vários programas, com várias situações aí para poder dar um suporte para essas famílias carentes. Ecológicos também, porque, por exemplo, quantas vezes a gente não vê, por exemplo, famílias que não têm recursos alocadas em situação de risco, por exemplo, perto de encostas que deveriam ser matas protegidas ou perto de riachos que deveriam ser protegidos também. Então, é uma série de problemas que a gente vai vendo aí e que eles vão ocorrendo mesmo. Então, a gente ajudar, por exemplo, esses pais no esclarecimento deles trabalharem melhor essa questão do planejamento, a gente pode ajudar uma corrente de cadeia, assim, vai ter ganhos positivos em cadeia, né? Vai pegar todo mundo aí. A maternidade precoce entra nisso, né? Ah, entra sim, com certeza. Aqui, inclusive, em Foz do Iguaçu, um dos maiores problemas que a gente vê, assim, poucas cidades, assim, se fala já no geral na gravidez, na adolescência, mas aqui em Foz do Iguaçu isso é particularmente sério. Tá, ok, obrigado. Professor, Boninho Berlândia, desde que conheci a Conscienciologia, assisto às tertúlias todo dia. Sinto que tenho uma afinidade muito grande com a ciência
No entanto, às vezes tem a sensação de estar perdendo muito tempo com os pecadinhos da mocidade. Acontece que luto contra esse fluxo e, ao mesmo tempo, justifico para mim que não devo me preocupar tanto com essas questões, por não estar fazendo mal, senão a mim mesmo. O que o senhor tem a me dizer sobre isso? Quais leituras me indicam nesse sentido? Olha, é uma besteira enorme. Você está numa condição de besterol absoluto. Então, a primeira coisa é o seguinte. Você, jovem, tem que começar a mudança agora. Existe uma instituição consciencial-centro que chama Assinvex. Você deve entrar em contato com eles e ver o que, que se passa. O Berlândia, de vez em quando, tem algum evento aí conscienciológico. Professor. É bom você entrar em contato com isso. Agora, o que, que se falta com você? Autodecisão, autodefinição, prioridade, mega foco e a invexologia, a invex. Você precisa de entrar nisso. Tudo indica que você ainda é jovem ainda, pelo que você falou aqui. Você não disse sua idade. Então, ó, professor, na minha terra é o seguinte, quando a gente começa a tomar vergonha na cara, jovem, a vida muda. Você vai ser um desbronco positivo. Vai para frente. Professor, então, pensa bem. Aqui, vamos entrar na dotação na evolutiva. Professor, aqui na letra A. Só para aproveitar para dar o contato da Assinvex. Fala com ele aí, dá os dados aí para ele. Ó, você pode falar com a gente no telefone 45-3525-0913. É, pode mandar também e-mail para contato@sinvexes.org e também para o cursos@sinvexes.org, que a gente vai poder estar te orientando, tá bom? Então tá aí a dica. Faltou água para mim. Depois de 10... Hoje é um dia diferente, eu estou vendo que está mexeu com muita gente aí desde manhã. Está um dia diferente. Professor, agora, ó... Sim? Desculpa, é que eu sou de Berlândia também. É, sério? E eu queria saber... Berlândia, bom. Queria saber se essa pessoa tem um e-mail e se poderia passar para eu entrar em contato com ele lá, tá, ou ela. Ele se chama Flávio de Souza Freitas, é o nome dele. Flávio de Souza Freitas. Bom, se o Flávio estiver assistindo, eu peço que ele manda um e-mail pela tertúlia e eu pego e entro lá em contato. Lá vocês têm uma turma boa já de conscienciólogos. Em Uberlândia, eu sou a única voluntária. Tem os conscienciólogos do IPC em Uberaba. Seria bom entrar em contato com ele para acertar o passo dele. Uhum. Ele está muito bobinho. Eu queria aproveitar também para convidar o Flávio, então, para vir para a Semana da Invex, que a gente vai ter agora em julho. Vim aqui, né? De 15 a 22 de julho. Boa. Inclusive, o professor vai estar dando dois verbetes inéditos. E viva o Berlândia. Berlândia. Então, fica o convite Berlândia também. Berlândia. Agora, ó, tem um monte de pergunta aqui agora para você. Você aguenta firme aí. Alves Detógrafo, favor comentar os seguintes itens da patologia. Eu vou ler um por um. Entende? Página 10, 13ª linha. A abordagem terapêutica individual de casal e familiar, favorecendo os ajustes intra- e interconscienciais. É, essa questão da terapia, a gente, como estava já comentando aqui com o Arlindo, então, os problemas que muitas vezes vão ocorrer, elas vão ocorrer, seja por uma questão individual, ou por uma questão da relação, por exemplo, entre os pais, ou ainda da relação desses pais com os filhos. Então, em muitos casos, precisa sim se fazer um trabalho de terapia mesmo, ou esse trabalho pode ser individual, caso seja percebido que o problema está mais em uma consciência especificamente, ou esse trabalho pode ser de casal, ou pode ser também a família inteira. Então, a depender dos casos, é uma coisa que a gente vê também, que normalmente quando se tem problema na família, quem mais expõe esse problema, geralmente, são os filhos, né? Então, os pais levam lá os filhos para ter o processo de atendimento, atendimento psicoterápico, e quase sempre tem, sim, relação com os processos dos pais, até porque aquela criança não está ali por acaso naquela família. Então, esse processo ele precisa ser feito, por quê? Porque, às vezes, não adianta só fazer o trabalho de terapia com a criança. Precisa ser feito, às vezes, com os pais, ou precisa ser feito com a família inteira. Então, a gente vê que essa abordagem terapêutica ela é muito necessária para o processo aí. Só tem 11 perguntas, tá? Tá, vamos lá. Então, aguenta aí. 15ª linha, na página 10. A redução dos efeitos nocivos dos conflitos intrafamiliares imaturos. Porque é interessante a gente trazer isso, porque muita gente tem uma ideia que conflito é coisa ruim. Conflito não necessariamente ele é uma coisa ruim. Ele pode ser uma divergência de pontos de vista que ocorre pelo fato de nós termos pontos de vista diferentes.
O que eu chamo de conflito imaturo aí é o seguinte, é quando esse conflito ele emerge dentro da família e ele não é direcionado de alguma forma. Então, a pessoa, aquele conflito ele fica sempre presente dentro da família, passa-se os anos e aquele conflito fica sempre presente. Então, quando a gente fala dessa questão do trabalho dos conflitos imaturos, é para que esses conflitos, quando ocorrerem, que eles acabem sendo uma fonte de aprendizado e uma fonte de reciclagem para toda a família. É isso que a gente quer falar com esse ponto aqui. Agora, 12ª linha, de baixo para cima. O desfazimento da cadeia das patologias intrafamiliares. Esse é um ponto também que eu vi com a minha prática profissional, que às vezes chega uma pessoa para tratar de um determinado ponto, por exemplo, coisas às vezes até mais simples, como a relação entre pais e filhos, e coisas até sérias, quando a gente vai ver, por exemplo, casos de abuso sexual dentro da família. Isso normalmente ocorre, vem ocorrendo de geração em geração dentro da família. Então, quando essa pessoa chega, eu até converso, eu fiz, olha, que bom que você chegou aqui, porque a gente pode ter a oportunidade da gente encerrar com essa cadeia de patologias que ocorrem dentro da família. Então, quando a pessoa ela procura ajuda, ela muitas vezes ela vai estar quebrando um elo patológico que vem ocorrendo de geração em geração. Então, espera-se com o trabalho de esclarecimento dos pais, ou dos filhos também, mas aqui o foco são os pais, é que os pais percebam, por exemplo, que patologias familiares, grupocármicas, eles vêm dando força ou eles vêm reproduzindo das gerações anteriores. Para quê? Para que isso pare dali adiante e para que aquilo não vá para gerações futuras. Agora, 10ª linha, de baixo para cima. A prevenção dos estresses desnecessários. Favor explicar com exemplo pessoal. Olha, exemplo pessoal nesse caso eu não posso dar porque eu não tenho filhos, né? Mas o que é que a gente vê aí é o seguinte, que quanto mais a gente se prepara, assim, em linhas gerais, né? Quanto mais a gente se prepara com antecipação para a realização de determinadas atividades interassistenciais, menores estresses vão ocorrer. Por quê? Porque tem vários estresses que a pessoa já prevê no processo de capacitação. Então, se, por exemplo, a pessoa tem interesse de ter filhos, até já tem filhos, e ela entra numa atividade onde ela vai se capacitar para isso, a tendência é que uma série de estresses que ela vai ter por falta de informação, por exemplo, eles vão tender a não ocorrer. Por quê? Porque ela já vai ter, pelo menos, ciência que aquilo poderá acontecer com ela no futuro. Então, é interessante a gente trazer isso, porque as pessoas pensam o seguinte... e entra diretamente aqui a questão do planejamento familiar. A pessoa que ela se planeja com antecipação e ela vê de fato que aquilo mesmo que ela quer para a vida dela, ela entende que aquilo que é importante ela ter esse filho, então se prepare para isso. Então, desde que eu faço meu curso de psicologia, que eu tenho uma reflexão que é o seguinte, a gente passa pelo menos 5 anos dentro de um curso para aprender uma determinada profissão. No caso a minha, que é psicólogo, aprender a ajudar as outras pessoas a lidar com a dificuldade das outras pessoas. E eu, sinceramente, eu ficava me perguntando como é que uma atividade tão mais complexa e tão mais importante quanto ser pai ou mãe, não existe uma capacitação antecipada para isso também. Então, eu entendo que quando a pessoa ela se capacita antecipadamente para algumas coisas, ela tem condição, ela consegue não passar por determinados estresses que seriam evitáveis. Agora, para a patologia, página 10, 2ª linha. Poderia ampliar a afinização com o amparo de função materno e paterno? Esse processo aqui a gente pode falar ele em dois vieses. O primeiro seria do assistente, no caso do docente ou do terapeuta que vai fazer o trabalho dentro desse curso. Então, a partir da afinização com o amparo materno e paterno, ele tem condição de saber qual a melhor forma dele esclarecer aquele pai ou aquela mãe, ou aquele futuro pai ou aquela futura mãe. E também, esse curso, principalmente se a gente for falar aqui do ponto de vista avançado, seria ajudar os pais e as mães a perceberem esse amparo de função que eles têm para ajudar no processo de encaminhamento daquela consciência que está com eles lá. Então, a pessoa, tanto o assistente, ele pode fazer essa afinização para saber como melhor assistir, quanto também ele pode ajudar os pais a ter um maior processo de afinização com essas consciências aí, para elas também ajudarem melhor os filhos. Alves Betógrafo, em Fatologia, página 10, 13ª linha, poderia exemplificar o investimento na prevenção do descaminho? Esse investimento na prevenção do descaminho aqui acho que a gente pode falar em duas vertentes, né? Porque, por exemplo, lá em Paradoxo, a gente fala da questão do paradoxo do currículo parental incentivar o processo da antimaternidade, ou levar reflexão quanto a isso.
Eu entendo aí que podem ter vários intermissivistas que, por processos que não precisaria entrar em detalhes agora, essa pessoa não conseguiu chegar nas ideias ou simplesmente resolveu dar uma banana para isso, e aí ela pode pensar e entrar naquela questão de, por exemplo, todo mundo tem filho, eu tenho que ter filho, então vem aquela pressão externa e a pessoa acaba cedendo. E aí, no curso, ela poderia passar pelo processo de esclarecimento e talvez aí evitar a condição de querer ter filhos. Então, seria o descaminho dela própria em relação, por exemplo, à PROEX dela ou em relação ao que ela poderia fazer, que ela se propôs no curso intermissivo. O segundo ponto é já no caso do seguinte, se a gente consegue capacitar os pais para que eles tenham melhor condição de acolher, orientar e encaminhar os filhos, a gente vai conseguir ajudar com que esses filhos aí, eles não descaminhem muito do processo da vida deles, por exemplo, não vão para droga, ou não vão para criminalidade, ou acabem não se metendo em coisas que não são mais apropriadas, né, do ponto de vista tanto legal, ou até mesmo do ponto de vista cosmoético. Então, esse descaminho, ele ocorre direto o tempo todo, a gente está vendo isso todo dia, quantas crianças não chegam e por uma questão de educação, até elas acabam desviando do foco delas ou daquilo que precisam fazer. Então, a ideia da prevenção do descaminho é que, na capacitação dos pais, eles podem tentar ajudar esses filhos a não desencaminharem, por exemplo, do processo proexológico deles. Agora, entendendo também e deixando bem claro que a gente sabe que nenhum pai é todo poderoso. Então, até lá no mito, na mitologia, a gente coloca o mito da onipotência paterna, né, parental, que algumas pessoas acham que todos os problemas dos filhos são causados pelos pais. E é importante a gente trazer isso, que é aquela história. O pai, ele está sendo o cuidador daquela consciência que acabou de ressomar. E essa consciência, ela já traz uma bagagem. E, além disso, essa consciência, depois de um determinado tempo, ela passa a ter as escolhas dela. Então, os pais não são os todos poderosos que vão dizer o que é que o filho vai fazer, e o filho vai fazer certo e errado em função disso. Então, é importante trazer que essa questão do descaminho, em parte, sim, os pais podem ajudar ou não a evitar, mas, por outro lado, também tem a responsabilidade da própria consciência nisso. Citaciologia, página 9. Favor comentar o dito popular. Quem pensa demais sobre a maternidade acaba não tendo filhos. Você falou, né? Essa a gente já falou, né? Agora, Fatologia, página 10, sétima linha. Favor ampliar com exemplos o autoenfrentamento dos conflitos íntimos atuando profilaticamente nas relações familiares atuais e vindouras. Esse processo a gente já falou um pouco aqui, quando a gente falou do investimento na terapia, por exemplo, individual, porque é interessante a gente ver que vários problemas que se tem dentro da criação com os filhos, ela tem relação direta com o processo de dificuldade que os próprios pais têm. Então, quando o pai trabalha aquela questão dele, às vezes até o sintoma, por exemplo, vamos falar do caso da criança aqui que está com dificuldade escolar. Então, tem vários pais que levam o filho para ter lá o atendimento psicológico, porque o filho está demonstrando isso e isso. Normalmente, eu converso com os pais. Então, eu vou conversando com os pais, eu faço durante a entrevista de anamnese, eu acabo tendo várias informações que fazem uma relação entre o problema daquela criança com as dificuldades que ou um pai tem, ou a mãe tem, ou vem da relação dos dois, ou vem da dificuldade deles dois com aquela consciência que está lá. Então, quando a pessoa faz o investimento nesses conflitos íntimos dela, ela procura trabalhar esses conflitos íntimos, ela naturalmente vai melhorar essa relação com aquela outra consciência, e isso aí a gente vai tender a evitar problemas grupocármicos mais sérios. E no caso aí, se eu entendo que, por exemplo, que aquelas consciências estão reunidas ali para que ocorra um processo de recomposição, de retratação ou de acerto grupocármico, se a gente consegue trabalhar os conflitos intraconscienciais dessas consciências, eu entendo que a gente tem mais possibilidade de conseguir o encaminhamento desse acerto, para que ele ocorra e que não volte essas consciências a terem esse processo de interfrisão que mantém elas hoje juntas. Gostaria de saber a opinião do Verbetó quanto ao meu caso. Tenho 29 anos e, em alguns momentos, sinto vontade de ser mãe. Mas, quando começo a racionalizar, vejo que isso está fora dos meus planos. Como fazer para não se deixar levar pela sociedade e parentes que impõem a procriação? A primeira coisa que eu vejo é o seguinte, é você, de fato, ter bem claro qual é a linha que você quer seguir na tua vida, qual é o teu, vamos dizer assim, o teu norte. Aí, a primeira pergunta que eu faço é, você se considera um intermissivista?
Você acha que você tem trabalhos que você precisa realizar, por exemplo, que o filho vai trazer um problema ou pode até causar uma perda de um desvio ou uma perda de oportunidades importantes? Então, a questão mais séria é a seguinte, é cada um ter para si aquilo que ele entende que é o mais importante para si mesmo. Então, se você consegue fazer essa análise de forma nua e crua, e você consegue chegar à conclusão que para você é melhor, de fato, não ter, segura as pontas. Aí, precisa trabalhar com energia, precisa manter os seus objetivos em mente com frequência. Para quê? Para que mesmo diante de uma leva, de uma pressão maior, por exemplo, da sociedade, de família, para que você tenha filhos, que você consiga se posicionar e que você mostre. Diz, olha, essa realidade não é para mim. E aí você se posiciona diante de todo mundo. Em efeitologia, página 11, poderia expandir os efeitos da sublucidez temporária da condição da maternidade e os efeitos da cosmovisão conscienciológica na formação parental? Esse processo da sublucidez, o professor Valdo até já falou aqui, também tem no verbete. Só depois de 6 meses começa a melhorar. Isso, também tem no verbete maternação lá, que em função dos hormônios, em função de toda alteração, seja fisiológica e até energética da mãe, altera muito o processo dela. Então, normalmente, tende sim a ter uma queda de lucidez. Então, é até interessante que a gente vê, por exemplo, os casos de maternidade lacrimogênica, que a mulher ela engravidou e ela só chora o tempo todo. Tem dificuldade, às vezes, de raciocinar de uma forma mais lógica, exatamente por quê? Tanto pelo processo do bombardeamento dos hormônios, como também pelo processo de conexão com aquela consciência que vai nascer em breve. Então, esses efeitos eles podem levar a vários problemas, né? Como, por exemplo, escolhas erradas, a pessoa pode não ter uma noção muito clara se aquilo que ela está fazendo é o melhor para ela ou não. Então, pode, por exemplo, se expor a situações de risco, pode colocar em risco também aquele feto. O professor Valdo quer colocar alguma coisa? Não, estou só de olho, mas tem mais um aqui. Tá. E a outra aqui, que é essa questão, qual foi o outro efeito, professor? O efeito... Onde é que é? Efeitologia, página 11. Efeito da sublucidez e efeito da cosmovisão conscienciológica. Tá. O efeito da cosmovisão conscienciológica, para mim, os principais efeitos que eu vejo, por exemplo, tá em você melhorar as próprias relações em si. Porque se a gente leva em consideração apenas a condição intrafísica, monoexistencial, então, por exemplo, pode-se ver muito essa condição de culpar os pais, como a gente vê, por exemplo. Para mim, um dos maiores problemas da psicanálise, de algumas das linhas principalmente, é de colocar muita responsabilidade da criança em função do que os pais fizeram com ela ou não. Então, quando a gente tira essa condição da monoexistencialidade, por exemplo, e coloca ela numa condição de múltiplas vidas, então vai ampliar um pouco mais esse contexto e vai ajudar a pessoa a entender. Por exemplo, essa dificuldade que eu estou passando hoje, de fato, está mais relacionada com a minha relação dentro dessa família ou com questões pessoais de outras vidas? Outro ponto também para a gente trazer, a própria questão energética, a possibilidade dessa pessoa ser uma consré ou não, dela ser intermissivista ou não, dela ter determinadas dificuldades, o porquê dessas dificuldades e como melhor encaminhar essas dificuldades. Então, tem uma série de variáveis que a Conscienciologia ela dispõe nesse caso, que, por um lado, torna a coisa mais complexa, mas, por outro lado, simplifica também, porque ajuda a mãe, o pai e até o próprio filho a entender os porquês daquela situação que está acontecendo e quais são os melhores encaminhamentos. Agora, para a patologia, página 10, poderia aprofundar a intervenção multidimensional silenciosa, a sincronicidade que ocorre na formação de um casal e a afinização entre uma consciência que está para ressomar com esse casal, pode ser considerado um exemplo desse tipo de intervenção? Bom, pelo até o teu exemplo do professor Valdo, que já falou uma vez aqui, sim, acho que poderia ser um tipo, mas quando eu pensei aqui nesse processo de intervenção, aí eu pensei mais no viés do assistente, por exemplo, que na hora que eu estou fazendo uma interação com os pais, e eu percebo, por exemplo, uma consciência que está relacionada a eles, e eu ajudo a dar um encaminhamento para essa consciência. Às vezes eu não estou falando palavra nenhuma para esses pais, mas eu estou ajudando no processo de assistência deles. Então, é bem interessante que no trabalho que eu faço hoje, em vários momentos eu consigo perceber várias coisas, ou seja, consciência, ou seja, padrão de energia, ou vem ideias sobre o que falar para aquelas pessoas que antes não tinham ocorrido. E essa intervenção, ela vem sim em função de um processo extrafísico. Então, essas coisas são, para mim, assim, tem sido bastante interessante perceber essas questões aí, perceber esse tipo de atuação e como é que, de fato, a gente pode ajudar. Então, de fato, a gente pode ajudar várias vezes sem mesmo abrir uma palavra.
Então, através das energias, por exemplo, no atendimento geral, ou depois, por exemplo, durante a TENEPS. Essas concierges podem ser trazidas para serem assistidas. Professor, eu gostaria de fazer uma pergunta. O senhor falou anteriormente sobre o caso daquela consciência que foi assistida com mais 56 outras consciências, que era do grupo dele. Podem existir casos em que os amparadores, eles levam uma consciência líder de um determinado grupo para assisti-la e para ela fazer o curso intermissivo, para depois que ela possa assistir essas pessoas do grupo dela? Eles não levam. O curso intermissivo só entra quem tem ficha adequada. Quando tem, ele volta. Agora, o problema todo de mega assediador é ele resolver fazer a reciclagem. A hora que ele vira e muda, faz a reciclagem, aí ele, antes de fazer o curso intermissivo, ele vai atrás dos próceres, de toda aquela manada que ele tem lá, para ver se melhora. Os próceres. Para levar todo mundo. Gente. É a caterva dele. Você está entendendo? Ele tem que ir atrás. Vai atrás e depois vir. Disso é que vem o curso intermissivo. Faldo, vai atrás. Porque ele não consegue ficar no curso intermissivo, porque tem um monte de gente atrás dele. Entendi. Ele tem que resolver aquilo. Ele tem que chegar lá e dar um jeito. Aí, os que revoltam, que dão para trás, eu já vi isso tudo. O Zéfiro trabalhou com esse povo. Entende? Só mais uma coisa. Também pode ocorrer com a reurbanização que o intermissivista, ele encontre no intrafísico antigas consciências de antigos grupos, enfim, que não tinha contato há muito tempo. Isso aí agora vai ser cada vez pior. Outra coisa. Eles estão levantando, fazendo exumação, estão tirando esses cadáveres do passado de todo mundo. Todo mundo está encontrando agora para atualizar, o up-to-date, ficar atualizado, ver tudo o que é que tem. Quem é que eu devo, quem não devo, como é que é, quero acertar, tal. Então eles estão prestando atenção. É isso. Por isso que muitos não renasceram. Eles já estão lá, vendo o que faz com essa tratativa, porque o negócio mexeu com eles demais. Tem muito disso, entende? Agora, essas nossas reuniões, às vezes, elas são muito mais úteis extrafisicamente do que fisicamente. Não sou eu que estou falando, não. Isso é do transmentor. Por quê? Nós aqui agitamos os assuntos que mexem com eles lá de uma maneira terrível, né? Porque nós estamos falando em coisas deles, sendo que eles são conscientes hoje. Entendeu? Então, não tem jeito de, vamos dizer, arranjar uma desculpa, uma justificativa para isso. Se nós, como seres humanos, estamos vendo a besteirada deles lá, eles não estão vendo, aquilo mexe demais na pessoa. Gente, uma consciência dessa, presta atenção. Ele, então, você fazer uma comparação. Como é a vida dele íntima, o desfrute da própria vida, se ele se sente melhor ou não. Ele não se sente bem do jeito que ele é. Quem pensa mal está sempre enrolado e tem alguma angústia muito séria. Então, veja, a hora que encontra com uma pessoa que não tem angústia nenhuma, que não tem conflito maior, que está imperturbável dentro do processo, que faz a mega euforização, isso muda tudo. Fala assim, vem cá, você vai continuar assim? Você é bobo ou você é assim mesmo? Essa pergunta nasceu devido ao processo extrafísico. Que a gente pergunta, você é bobo ou você é desse jeito mesmo, sendo um bicho, um animal? Como é que você é? Mas, professor, então, hoje em dia necessita-se uma maturidade maior do intermissivista para lidar com essas consciências que não conseguem encontrar. O intermissivista é o que precisa de mais maturidade, e é o que adquire essa maturidade maior. Eu estou vendo aqui o negócio da logosofia, do Raul Sol, que é o pecote. Eles me deram isso aqui, tem uma pessoa que me pediu para mostrar aqui as relações que tem com a conscienciologia. Dá até pena de ver. E olha que isso aqui é um sucesso. Ele era muito bom, esse homem. Mas agora, ainda tem tanto rolo de vida humana nele que dá até pena. O cara vive falando ainda em doutrina, mistério, espiritual, iniciação, alma, criador, Deus, guia, segredo. Então agora, eu estou olhando aqui e marcando as coisas como é que nós somos. A gente está lá na frente desse povo, dá até pena. Ele fala dos olhos do entendimento. Nós falamos de para-olhos, que o negócio é muito mais sério. Fala na multidimensionalidade. Ele fala edificação de uma nova vida. Nós falamos em auto-proex, explicando tudo como é que é isso, por quê.
Ele fala do porvir pedagógico da educação. Nós falamos da escala evolutiva das consciências, com detalhe de tudo isso. Dá até pena. Mas eu estou fazendo aqui para mostrar lá para a pessoa que pediu. Você está entendendo? Eu vou ver se eu vou, até não sei que ponto aí. Eu já achei até agora uns 10 ou 15 coisas que dá até pena. No entanto, eles têm escola, coisa muito séria, são bem orientados sobre isso. Mas agora o nível ainda é muito baixo. Agora, o que, que falta para eles? Curso intermissivo, com tudo. Então, falta tudo. Agora, ele fez esforço aqui, mas ainda fala muito em crença, fé, Deus. Quer dizer, dá uma pena, né? Não sabe disso. Podia ter saído dessa iniciação. Entendeu? O processo de crença. Isso aí é seita, vira uma seita. Isso aqui é uma seita perfeita, do jeito que ele faz. Mas agora, muito sério, no jeito, tem muita didática, as palavras são bem colocadas, mas o problema é que a mentalidade ainda é antiga. Ele não houve renovação do processo extrafísico. Entende? Ficou só na matéria mesmo aqui. Não há pena. Paulo, ali na pergunta que ela fez, então aí ele acha, ele vê que errou, vai atrás, vira amparador já nesse momento daquele. Ele não vira, ele começa a fazer alguma coisa, porque o negócio não é assim de uma hora para outra. Não há mutação nisso. O negócio demora. Mas você disse que... Escuta, olha só o nosso amigo Rousseau. Eu renasci em 1932. Ele estava totalmente ainda... sem querer mudar, porque ele estava dando muito valor para a França. Agora, quando eu estava no SCP-2, é que ele resolveu mudar. E isso foi mais ou menos uns 60 anos. Foi uns 60 anos depois que ele resolveu mudar. Sim. Hoje ele mudou totalmente, ele está aí com a turma. Agora, veja, sei lá se ele já não estava já renovando a situação nos 60 anos. Mas já não pode se dizer que ele está amparando agora? Ele agora já, sim, mas ele está atrás desse povo. Então. Agora, o enumerador me falou, são mais de 1.200 com ele. Ele tinha um exército, 1.200 homens atrás, de mega assediador, de tudo que tinha ali, ele funcionando nessa qualidade. Mas agora, com boa intenção, tinha uma opção de coisa positiva nele. Esse aí eu conheço há muito tempo. Então, e agora... Mas ele não admitia as minhas coisas. A do Zé, ele conhece bem o Zé. E quando ele ressomar, ele ainda não vai ter feito curso intermissivo, é isso? Não, quando ele ressomar, ele precisa ver o que sobrou, que ele vai pegar aquilo que seja o mais gritante e agravante dos negócios. Eu não sei o que é que vai ser, ele tem que estudar para ver. Agora, ele é positivo. Eu, para mim, ele vem, já vai ter... macrossoma, vai ter isso tudo. Ele é uma cabeça. Mesmo sem curso intermissivo. É, curso intermissivo já deve ter feito agora. Você acha que ele já fez direto? Ele agora já está envolvido nisso. Agora, você há de ver eu, antes de renascer, discutindo com ele as coisas, explicando tudo. Porque o negócio vem do século 17. Com ele. A minha desavença com ele... O que a gente chama de desavença? O meu arranca-rabo com ele vem do século XVII. Ivaldo, ele tendo feito curso intermissivo e vindo, mas tendo esses rabos presos, possivelmente ele não vá ser inversor? É uma afirmativa? Olha, bem capaz que seja, assim. Já não vai conseguir. Porque o ideal seria era isso. Muito embora, você sabe, ele tinha uma porção de coisa errada nisso, né? Porque ele tem culpa do cartório, então, do negócio aí... de família. Vocês sabem, já deram o processo. Peraí, eu entendi dele. Tua resposta. Provavelmente já vem como inversor ou não? Tem que perguntar para ele, né? O que, que é que deu? Sei lá, ele tem um problema de família. Isso. Estuda aí esse pensamento dele. Ele está aqui. O Rousseau está aqui. Eu falei com ele se ele gostou do busto dele. Ele só fez uma careta. O busto da perto da entrada aqui, foi de propósito, vocês viram? Sai aqui à esquerda, está o busto, número 133. É um número lá. Eu perguntei para ele se ele está de acordo com o busto. A hora que eu entrei, ele entrou comigo. Hoje, agora na hora da abertura. É,
Tinha até uma pessoa lá que eu cumprimentei lá fora rapidinho. Mas foi nessa hora ele entrou. Eu cheguei, passei, fui olhar o número que era dele. Então vi que era 133. Nessa hora ele apareceu. É, um dos materiais, professor. Um dos materiais do que eu estava pesquisando para fazer esse verbete, que fala sobre a síndrome da mãe. É o síndrome da mãe exclusiva. A autora desse artigo, ela senta o pau do Rousseau exatamente na obra, a Emily. Pois é, o Emílio. Emily. E tem também o contrato social. É que ele fala que o processo que se fala da mãe perfeita, então foi exatamente essa obra. Mas agora, ele é impressionante em matéria de aglutinação de gente. O processo dele extrafísico mostra a força que ele tem. Ele vai ajudar muita gente. Agora, o problema todo é que ele encasquetou com o processo de poder baseado na França, sendo que ele nem era francês. Eu falava isso tudo para ele, mas não adiantou. Agora, o problema todo é que houve um cotoveloma muito grande com a Revolução Francesa. Entendeu? Porque a Revolução Francesa, a hora que desviou, e ele era um inspirador da Revolução. Muito embora ele não participou dela. Mas teoricamente, ele foi um mastermind do processo. Agora, ó, eu sou fã do Rousseau, tá certo? Com tudo isso. Eu gosto muito dele. Pois é, eu acho ele fora de série, uma opção de coisa. Agora, me deu um abraço. Eu senti energia, como se estivesse me apertando. Grande cara. Vai ver que ele já foi judeu e aí fez fazer. Senti um negócio aqui forte dele. Olha o que eu falei. Olha só, vai ver que ele já foi judeu e agora, em vez do pan-judaísmo, ele faz o pan-francesismo. Não, eu já falei com a... Como é que é pan-francismo? A Mabel não está aí, mas ela sabe aquele negócio do Zéfiro que dá... Como é que é que eu vou chamar o negócio para o povo entender? Que dá as ordens lá, o negócio para o povo. Eu pedi para o... Nosso, não é numerador, para encaminhá-lo em certas coisas. Eu mesmo dei o palpite, para eles mostrar para ele o que seria. Eles estão fazendo isso. Ele me falou, olha, me falaram os negócios que você falou. É assim que eu falou. Eu vou seguir. Ele falou. Então, mudou. Agora, ele vai poder nos ajudar muito na conscienciologia, de lá e de cá. Porque hoje eu estou trabalhando com duas conscienciologias. Essa nossa e a outra, que é a paraconscienciologia. Você acha que vai ter que renascer na França, não necessariamente? Não, ele não vai, não. Pelo curso que já vi, não tem nada disso, não. Ele pode ir, ele dá um pulo, ele tem um jumping dentro do processo. Agora, o que eu sei é que tem algumas dessas personalidades, daquelas centenas de gente, que precisam ir de encaminhar. Que aqueles são seguimentos. Tem 100 caras que pensam do jeito. Tem outros 100 que pensam, tem mais 50. Isso. Agora, tudo deriva da Revolução Francesa. E do negócio dele. Agora, vocês veem o que é a força de livro, nesses livros dele, como é que funcionaram. Será que você tem uma conotação maior com Pontes, Miranda? Tem, não, mas o Pontes já está agota, né? O Pontes está muito já convicto, já preparando as coisas dele com o negócio de direito. O Ponte tinha mais débito com o direito do que ele, do que eu, expor todo. Entende? Mais do que a turma da jurisprudência. Entendeu? Posso falar? O Ponte tinha isso. E outra pessoa que estava num livro, você não podia tocar nesse assunto dele. Aqui no adendo, tá no meio aí do parágrafo, tal lucidez, bem no meio, volta no adendo. Tal lucidez provoca o surgimento da própria identidade extra. Pegou? No meio. Tal lucidez provoca o surgimento da própria identidade extra. O surgimento ou a lembrança da própria identidade? Não, é o surgimento, não é a lembrança. Aí é que ela vai começar a existir. Às vezes é porque está começando. Ah, ainda não existia. Outra coisa, a identidade extra não é feita pelo dono dela. São as outras pessoas, são os assistidos que fazem isso. Então, a pessoa não está nisso. É uma imposição do contingenciamento assistencial. Vê se me entende. Agora, veja, vocês pensam que isso é bom? Isso é uma responsabilidade danada. Até que ponto que... Aqui é aquele negócio de perguntar para o cara, você acha que é bom você saber da sua identidade extra ou não? Isso é inteligente, essa pergunta é muito séria.
cada responsabilidade do processo geral, é muito sério isso aí. Pondera bem, você vai entender. Então, aqui, ó, eu estou tentando explicar, tem vários eventos que eu falo, as questões do CEP de identidade extra. Agora, você entendeu tudo aqui, o mais que nós estamos falando? Inclusive os para-olhos nos olhos. Aí. Agora, eu falo também do tertuliário, o Salão Verde Debate, como é que foi durante alguns anos. Estou explicando aqui o negócio todo. Professor. Agora, o problema da baratosfera. Agora, aqui é desimprimido. Isso correu aqui, você viu? Está tudo esquisito. Mas o original não tem nada disso. Professor, o senhor pode só concluir, continuando isso, falar um pouquinho da última frase, justamente aí, interessante, é quando chega... Tal fato, é esse aqui, tal parafato acontece desde o antigo Salão de Debates, usado diariamente durante alguns anos, aqui no Centro de Autoestudo da Conscienciologia. Aí é próximo. Interessante é quando chega, além das consciências amparadoras evoluídas, a consciência isolada, ao modo de ovelha desgarrada, pois sempre se aprende alguma coisa ponderável, interassistencial, com tais consciências desinteressadas, ligadas às consciências. É isso. Ela como chega é desinteressada, essa... ela não sabe. Chega aqui, onde é que eu estou? Como é que é isso? Tal. Então, às vezes é muito interessante ver o que acontece. Por que, que a pessoa chegou ali? Pois é, você sabe que às vezes a pessoa chega totalmente desmemoriada, né? Ela não sabe nada. Ela tem uma hipomnésia violenta. Igual que acontece com a polícia, que vem aquela pessoa que não sabe quem é. Ele não sabe quem eu sou. Não tem documento, não tem nada. Estatisticamente, isso é impressionante. Professor, mas o agora, que veja, faz? Uma boa parte do processo extrafísico, a pessoa vem pelo focinho. O que é o focinho? Ela vem pelo cheiro do problema da energia da outra pessoa que ela gosta. Ela não sabe o quê. Alguma coisa. Não, é. Eu estou falando focinho por causa do cheiro, parece cachorro. Porque o problema é o seguinte, a energia da pessoa atrai a outra. Você está entendendo? Não, não é a inteligência dele. Então, é um processo de faro animal pela energia. Eu já vi muitos casos desses. Ó, eu via isso já, rapazinho. Eu vi um monte de casos disso. Isso é muito mais comum do que a gente pensa. Agora, como é que funciona? As consciências, elas vão passando, ficam, não, absorvem a pessoa alguma tá aí. Coisa? Estava à toa na vida, vem a banda passar. O negócio está aí, ele está de olho na história. Lá pelas tantas, ele sente uma atração que houve, a energia de alguém que tem relação com ele. Nem aquela pessoa que está aqui sabe disso, nem ele lembra de nada. Então ele vem e às vezes fica perto da pessoa. Essas são as consciências que eu falo. É a consciência energívora. Ela tem ânsia, fome, ela tem sede de energia, uhum. Energívora. Ela está com fome de energia. Então ela vem aonde a energia atrai, entende? Igual bicho. Aí é que a coisa... Aí a gente chega e fala assim, o que, é que você está querendo? Como é que você chama? De que modo que é? Às vezes a pessoa não sabe nada. Não, eu não sei, que lugar é esse? O que, que é isso? Que é esse povo? É assim. E outra coisa, essas pessoas às vezes são super sinceras. Elas estão mesmo psicóticas. Parapsicótico total. Agora, qual a diferença dessas consciências para aquelas que o amparo traz, um grupo de consciências? Qual que é não, a diferença? É diferente. Por exemplo, esse caso e o outro? Essas consciências, elas são mais ingênuas, são mais rudimentares, não tem tanto maldade, não tem nada disso. Agora, por exemplo, essas outras que são, que aí já é outra coisa. Às vezes esse satélite assediador está muito consciente, sabe o mal que está fazendo. Autoconsciente do padrão. Então isso varia muito, você está entendendo? Okay. Agora aqui nós estamos explicando como é que é mais ou menos a situação, porque é o processo da intercomunexologia. Então, nós temos que entender isso aí com o tempo. Agora, ó, isso aqui é um assunto tão complexo que eu coloquei ali ó, na argumentação mais séria. Eu coloquei mais 7 itens da argumentação. Isso aqui tudo ó, precisa de ser desenvolvido. Uma pessoa que se interessar tem que pegar isso aqui e começar a pensar. Mega confrontológico, o argumento. Esse é terrível. Como é que... Quem é bom de confronto para fazer essa aqui? A Adriana é boa nisso. Ela coloca tudo aí, cotejo, confronto, paralelismo. É, entende? Isso aí é muito importante.
O senhor pode também aprofundar... Agora, leia os 10 itens da conclusão e da complementação para você entender bem. É, o senhor está indo na frente das minhas perguntas, era exatamente isso. Você veja bem, isso aqui são 3 páginas, mas são 3 páginas que chateiam. Tem que pensar bem para a pessoa entender como é que é. É o item. Agora, está bem simples que eu coloquei. O negócio da taxologia, assim, ó, como nexo evoluída, como nexo atrasada, para expor como é que é, né? Para ver se a pessoa entende. Você entendeu, né? Opção de coisa, né? O item agora, 8 se a também... pessoa começar a pensar, ela vai entender mais. Baratosfera, identidade extra, os problemas nossos da conscienciologia, tudo isso vai ficar mais claro. As centrais extrafísicas, o curso intermissivo, o problema, por exemplo, da baratosfera. Aprofundar... Outra coisa, a criminologia também, que eu falei ali, ó. Local de triagem, as consciências enfermas, os holopensênios, genocidas e serial killer. Não é fácil. Expande ela, por favor, a volitação, o item 10. Ah, ok. Depois o 8, se pudesse também. Então, pode ser antes do 8. Da conclusão. Você quer saber qual? A Fafá quer o 8, eu queria o 10. É de onde isso? Da complementação? Conclusão. Conclusão. É, da conclusão. Item 8. O 8, para a telepatia, desenvolvida e intensa entre os paracérebros conscientes, auto-tac ritmológico. Isso aí é uma das coisas que eu estou estudando pessoalmente, atualmente, é o processo da telepatia. É aquilo que eu chamo que é osmose autopensênica. Agora, interpensênica. É uma osmose, a pessoa chupa o pensando do outro. Isso é telepatia. Que é telepatia no duro mesmo. Agora, a volitação autoconsciente, as cosmovisões altruístas gerais pela volitação. Porque a pessoa, quando volita, a tendência dela é ter cosmovisão. O negócio se amplia. Ela vê skyline. A paisagem aumenta. Entende? Você veja bem, uma coisa muito séria. Quando eu vi, me chamou muita atenção. Há muitos anos, eu estava vendo os negócios do Santos Dumont. E ele, então, que subiu só alguns metros e poucas vezes e ficou no ar, ele falava que lá de cima, no espaço, que a vida era outra, gente. Você chegou a ver o que ele escreveu? Pois é. Aquilo me chamou muita atenção. Eu falei assim, agora aí a gente começa a entender o processo da volitação. O Santos Dumont só começou a subir um pouquinho, aviãozinho, aquelas coisinhas dele, né? Ele já viu isso logo de cara, porque era um cara observador que fazia pesquisa. Pensa bem agora os que fazem volitação. Foi por isso que eu fui entender o processo do ITA, problema dos pilotos, da aeronáutica, a turma dos russos, que eles vieram para o Brasil lá para fazer intercâmbio com o ITA, que traduziram o meu livro Projeciologia. Aí você vai ver esses autores, por exemplo, que são todos que escrevem sobre o processo de aviação, todos eles são favoráveis à projeção. Entende? Igual Lindbergh escreveu lá no Spirit of St. Louis, que é o livro dele, que é o nome do avião que ele atravessou o Atlântico, que ele viu que ele estava fora do corpo, e na, assim, ó, no avião lá. E ele fora do corpo, vendo o corpo dele lá. Ele escreve isso tudo no livro dele. Agora, ó, o Fernão Capelo Gaivota, aquele cara lá, que escreveu essas coisas todas. Tem um monte desses caras. O outro que escreveu aquele do Príncipe, o... É, você está entendendo? Tudo é gente, saiu daqui, deixou de ser lagarto e cobra, quer dizer, deixou de rastejar, começou a voar, muda. O negócio, então, é transformar vocês todos em pássaro. Fazer umas asas, colocar atrás de vocês, pronto. Todo mundo vira santo, olha para você. Ainda na 8, essa taquirritmia é imprescindível nessa telepatia, né? Não é imprescindível. Eu estou falando aqui desse jeito porque, você sabe, aí dá mais força. Quer dizer, né? Dá uma... A autotaxidia é para expor que a situação é essa. Nós todos estamos caminhando para isso. Agora, você pensa bem, um piloto que tenha taxiquismo. Presta atenção. Se ele, por exemplo, tem macrossoma, presta atenção, como é que fica? E eu penso que alguns desses pilotos que andaram escrevendo devem ter macrossoma, devem ter estudo. Agora, teria que estudar isso, pô. Lá no ITA, eu falei para a turma começar a estudar. Tinha uns caras lá que estavam estudando entre eles.
Tudo isso. Voltando ao assunto lá da viragem de mega sediador, quero te perguntar, em relação aos cursos de conscienciologia, o que se percebe maior viragem de mega sediador e de consexes? Curso de conscienciologia atrai muita gente, porque os amparadores levam o povo para ver o que, que é, para dar um dos cursos que tem mais gente em extrafísica é esse nosso aqui, diário. E depois que nós fizemos esse prédio aqui, a situação aumentou. Aqui eu nunca, a gente está sozinho. Agora, mesmo quando eu entro aqui e vou trabalhar sozinho aqui dentro, eu não estou sozinho, tem muita gente em extrafísica. Agora, se for fazer um comparativo com o ECP2... Aqui é maior. Aqui hoje tem muito mais força. Tem mais gente, né? E outra coisa, CP2 é de vez em quando, fim de semana. Aqui não é todo dia, no mínimo 2 horas, fora o resto. Só comigo são 3 horas, porque eu venho antes. Você pensa bem o ambiente que não está aqui. Agora, ó, vocês sabem, muitas consciex que eles trazem, a consciex é perturbada. Ela vem aqui e não quer ir embora. O penúltimo que o Pedro que Fernandes... sente bem. É esse caso? Cada processo de energia. Por exemplo, só um cotejo assim, em Curitiba, o penúltimo, que até o Pedro Fernandes estava como epicom em Curitiba, a Consex pegou e falou que teve 50 mil Consex assistidas, né? Quanto? 10 mil? Não, geralmente é assim, não. Uma vez... É, 50, 10, 1 e 5, 4, 5. Teve uma CP2 há muitos anos, logo no início que a gente começou, que aconteceu o seguinte. Algumas pessoas saíram do corpo e viram o total de consciência. Eu não estava sabendo que elas viram e tinha conversado entre elas. Então eu cheguei, uma pessoa lá que não tinha nada a ver com aquilo, perguntou, Valdo, você viu como é que está o processo das consciex aqui hoje nesse curso? Aí eu falei assim, olha, por incrível que pareça, dessa vez eu vi. Tem o dobro da turma que está aqui dentro. Naquela ocasião, eu estava trabalhando com mais ou menos umas 100 pessoas lá. Eu calculei que tinha quase 300 lá, mais de 200 pessoas. Aí, na mesma hora, o povo que está do outro lado falou assim, gente, é o que nós estávamos falando, ó, fulano viu e a fulana viram. Falaram a mesma coisa, que devia ter mais de 200 consciex. Isso foi numa fazenda, nós estávamos fazendo um negócio. Mais de 200. Agora, eu vi o seguinte, eu vi a maior parte das concierges todas sentadas, em lugar para participar do processo, mas tudo arrumado. Não tinha bagunça, não tinha nada. Tinha tudo gente que estava tomando conta deles. E a turma lá, eu não estou sabendo de nada, eles viram igualzinho que eu falei. Entendeu? Isso é CP2. Então, eu calculo sempre que tem quase sempre o dobro, no mínimo, entendeu? Para começar. O dobro de gente. É nesse... Agora, eles selecionam. Se tem muita gente, tem a miuçada que não é bom. Aquilo tem, assim, vamos dizer, repercussões secundárias, terciárias. Mas o direto é pouco, não é muito nunca. Porque não pode ser, entendeu? Agora, o secundário, sim, atinge os outros, vão para outro lugar, vão para outra cidade, aí atinge. Nesse eles tinham falado lá essa quantidade, então, 10 mil diretas e mais uma quantidade indiretas. E tinha bem poucas consins, né? É. Foi um dos ECP2 que teve menos consins, assim. O processo todo é o seguinte, a hora que você instala um campo positivo, atrai as consciências. E o que atrai mais são as consciências positivas, os assistentes. Então, os assistidos vêm juntos. Aonde tem assistente trabalhando, tem assistidos. Então, a gente tem que ver isso. Assistidos ou assistíveis. Porque, às vezes, eles são assistíveis. Ainda não foram bem assistidos. Mas agora ainda está na balbúrdia. Entendeu? Tem muita bagunça lá fora. Torcedor do Flamengo, hooligan, etc. Está cheio de gente doida. Tem disso. Na conclusão do item 6, isso fala para ambulatório, e aí o senhor dá uma ênfase na opreciologia interconsciencial, que é uma sede, né? É. Então fala mais. E nós falamos nisso também já em outros lugares, que eu já toquei nesse assunto.
O problema todo aqui é o seguinte, a gente entender a situação toda, essa opressiologia, ela existe devido ao problema da pessoa querer mandar no outro, é o poder sobre a outra consciência. Aí é que vem a opressão, que é uma, até um certo ponto, uma coerção. Essa coerção é que é o problema sério. Então, aqui, o combate equilibrado e prioritário a essa coerção entre as consciências. Isso é que é o para-ambulatório. Agora, tem que começar lá. Agora, é lógico, dali eles pegam uma equipe e vai para algum lugar, pega uma turma, leva para outro, vê um ambiente mais adequado para ver aquilo. Extrafisicamente, tem muito campo, né? Muito local para as pessoas fazerem pesquisa. Isso aí ajuda. Agora, hoje, nós somos também um campus para esse povo todo. Por isso que aparece tanta gente. Os nossos cursos, os locais todos das Cognófis, nós já criamos até agora, isso tudo vai longe. Né? As ICs, tudo mexe muito. Professor, então, seguindo essa linha da Adriana, o senhor acha que são criados ambientes onde as consciências elas vão desoprimindo? É como se elas furassem aos fazendo poucos uma palha-bolha delas. Fazendo desassédio, fazendo a pessoa se despertar para a realidade. Uhum. Vai deslavando. Isso é a deslavagem. Ok. O processo todo isso. Uhum. Professor, eu gostaria que o senhor comentasse aqui na complementação o item 7, local de triagem, e o psidocel. As consciências. Esse local de triagem são as consciências enfermas. Então, os holopensantes, os genocidas e serial killers. Então, são os lugares mais bravos que tem em matéria de limpeza, de melhora. Isso é para a atmosfera, para ver se melhora a pessoa. Então, ali eles separam, faz a triagem, a seleção. Aí faz a seleção, Para encaminhar a pessoa. Entendeu? Aí é encaminhar. Primeiro faz o acolhimento. Aí dá uma instrução e vê quem é que pode. E aqui eles encaminham a pessoa. Essa é a técnica. Okay. É o trinômio. Obrigada. E agora, por favor, esse psídeo céu, você pode comentar? Psídeo do céu. Psídeo do céu. Dos fanáticos religiosos de todos os matizes em para muquifos ou para guetos tenebrosos. Você sabe o que é muquifo? Lugarzinho ruim de morar, pequeno. É horrível, é. E outra coisa também, para gueto, você sabe o que é gueto? Mais ou menos. Gueto é quando coloca, por exemplo, os nazistas colocaram os judeus todos num gueto. Então o povo começa a passar fome, tudo morrendo lá, porque eles não podem sair. É como se fosse um campo de concentração. Fica lá preso, não pode sair. Agora veja, a baratosfera é isso, as tenebras, quer dizer, as sombras, o infernão. Então, os fanáticos religiosos, tem um monte deles que estão nisso. Então tem aquela pessoa que acha que vai dessomar e vai para o paraíso. Ela vai justamente para ficar com esse povo tudo fanático. Então, como é que fica? O cara, então, por exemplo, matou aquele monte de gente com um homem-bomba e acha que vai para o céu direto. Ele não sai dali, ele fica preso no processo das energias negativas o tempo todo. Ok. Obrigado. Agora veja, é duro isso. Como eles não têm lá mediunidade de incorporação, se tivesse, né, o cara vinha para falar, não entra nessa. Agora, de vez em quando dá certo, é o caso da Sheila, por exemplo, que segurou a coisa na hora. Entende? Ali houve alguma intervenção, está na cara. É duro, o fanatismo religioso é uma das piores coisas que tem na Terra. Sempre foi pior, e atualmente é uma das piores que sobraram das coisas do passado. A pior coisa é o fanatismo religioso. É o que faz a guerra. Todas as guerras, eles falam que existiam por causa de poder e dinheiro, mas não é. É devido à fé, devido à crença, devido à religião. A fé mata, a crença, vamos dizer, coloca a pessoa boba, entende? Ela vira vegetal. Então, por isso, nós temos a descrenciologia, que a gente fala nisso tudo. É o jeito. O Pecopte mesmo falou que a crença precisa dar um jeito nela, que não pode ter... Tem que mudar os conceitos antiquados, as crenças estéreis. Ele quis, ele fez uma força danada com isso. Entende? Cada um faz o que pode. Né?
Agora, nós não, nós mostramos a parte prática, objetiva, concreta da coisa. E através do curso intermissivo, ninguém nunca falou isso desse jeito. Nós estamos lá na frente desse povo todo. Professor, queria fazer um pico desse assunto com o verbete anterior, que eu queria entender um pouco a questão de como é que é o conceito da família dentro da Conscienciologia, porque em diversas culturas... família é o seguinte, a família é uma bênção necessária e não tem jeito de você fugir. Toda pessoa, para vir para essa dimensão, precisa de pai e da mãe. Então, a família é a primeira escola que a pessoa tem. Ela pode ser encaminhada ou desencaminhada através da família nuclear. Agora, nós não temos só essa família. A família nuclear é a família genética. Você tem uma família, por exemplo, da dupla evolutiva que você faz, da profissão que você cria, do círculo de amizades e amigos que você tem. Tudo são famílias. E tem uma família que é consciencial, aquela mais evoluída, por exemplo, a nossa. Essa é a família que supera todas as outras. As famílias nucleares aqui para nós, elas são secundárias. Mas a gente não pode falar, porque o povo não entende isso. Se eu começar a falar isso, vai assim, ele é contra a família, ele é contra não sei o quê. Aí a gente corta na cara da pessoa. Não tem nada disso, ela tem que entender o que, é que nós estamos falando. É um processo de evolução. Então, quem fica apenas na família o tempo todo, por exemplo, a síndrome do ninho vazio, a síndrome do carneiro lá, que a pessoa fica lá, pois é, o canguru, você está entendendo? Esse povo tudo é muito atrasado demais. Então, está precisando de estudar com o Alvarez, estudar na ginecologia, estudar na obstetrícia. Esse povo está precisando estudar essa ciência para ver o que é isso. E o atraso que é o processo da genética, esse problema todo da pessoa que dá valor para a heráldica, a genealogia, isso tudo é coisa de bicho. Então, veja, a família ela é mantida e os descendentes também aparecem por causa do sexo. Agora, a consciência em si, ela não tem sexo. Então, é só o bicho homem, o animal humano é que tem sexo. Então, a partir disso, a família começa a reduzir. Mas agora, ela tem que reduzir com cosmoética. E não negativamente do jeito que está aí. Que hoje, igual que aconteceu com Rousseau, ou igual que aconteceu com aquele cineasta lá, o grandão lá entende? Ele é terrível. Ele teve 9 filhos, nunca nem olhou para os filhos. Com 5 mulheres diferentes. No fim da vida, se isolou numa ilha e ficou lá. Quer dizer, o cara piradão. Entende? O Bergman, Ingmar Bergman, que é o nome dele. Uma cabeça para fazer filme, mas só isso. Ó, bipolado, o cara, não tem ideia nenhuma. A mesma coisa é o Rousseau. Escreveu uma opção de coisa, política, orientou um monte de gente e desprezou os filhos, tudo de qualquer maneira. Isso não pode. Eu, por exemplo, eu vim já sem nenhuma ideia de casar. Não queria casar de modo algum, já com a ideia, já sabendo tudo o que eu precisava. Mas aí vem os problemas de você fazer os bicos. Se você tem, dentro do seu trabalho, você pode exercer, trabalhar com a coisa à parte, à side, lateral, que pode ajudar, isso é que nós chamamos de infiltração. Então, o meu irmão, aconteceu umas coisas com ele, o que nasceu logo em seguida depois de mim, o parto alterou, e ele era epilético, aquilo colocou ele meio doido. Então ele morreu muito, muito cedo, com 20 e poucos anos. Depois que ele morreu, como ele tinha muito apego comigo, ele começou a aparecer. Então eu comecei a fazer encapsulamento dele, para ele ficar perto de mim, para ele seguir as coisas, ver o que era. Aí lá pelas tantas, vem os amigos nossos e falam assim, Valdo, seria bom você levar o seu irmão aí para essa base aí, enquanto você está aí. Que tal ele ser seu filho? Aí eu não tinha ideia de casar. Aí eu comecei, peguei a lanterna do Jorge e fui procurar uma fêmea parideira. Então a primeira coisa que eu fui ver, era uma moça dentro de todas as que eu conhecia, tinha modelo no meio, gente fechar o comércio, gente rica, gente viajada, gente instruída, tudo quanto é gente. Eu então selecionei aquela que tinha contato com ele, nas minhas retrocognições. Eu vi. E uma pessoa que chegou a conhecer o meu irmão. Então, essa então, eu cheguei para ela e falei assim, como é que é? Pelo que eu sei, porque ela é minha amiga já de muitos anos.
pelo que eu sei, você está querendo ter filho. Ela então vira para você, eu quero ter filho, mas com mulher solteira. Que eu não posso sair daqui por causa da minha mãe de criação aqui, a situação. Então eu falei assim, não, eu, olha, você querendo, você lembra do meu irmão, Walter? Ele está aqui e eu estava querendo dar um jeito de trazer ele para cá. Mas para isso eu preciso de uma fêmea. Você quer ser a fêmea, a gente tem que casar. Porque eu não quero que venha um filho que seja bastardo. Tem que ser tudo bonitinho. Vamos casar, não tem nada de igreja. Mas vamos casar no direito civil, bonitinho, lá o juizado civil, tudo. Aí ela foi pensou, falou assim, eu topo. Ela gostava muito de mim já há muito tempo. É minha amiga, tudo. Nós nos dá muito bem. E ela fazia assistência. O problema nosso era da assistência, que ela era muito boa em assistência. Mas ela tinha problema dentro dela. Mas eu olhei, perguntei para os amparadores, esse negócio vai afetar o problema do meu irmão na hora que ele ressomar? Eu falei, não, isso não vai afetar. E realmente não afetou. Porque ela teve um campo de concentração, tinha um processo na cabeça, que mais tarde a gente viu que era um vírus. E ela morreu daquele jeito, ela morreu perturbada. Os últimos 9 anos da vida dela, ela estava muito perturbada já. Mas era muito assim, fina, refinada, educada demais e tal. E outra coisa, se dedicou demais ao meu irmão. Agora, por quê? Porque eles foram homem e mulher na outra vida, na Alemanha. Agora, o Arthur era grandão, torce grandão, digno alemão mesmo. E ela também era fortuna, mas isso há muito tempo. Então, eu sabia que eles iam se dar bem. E realmente, o Arthur sempre gostou da mãe, a mãe sempre gostou do filho. E outra coisa, eu tratei tudo com ela da seguinte maneira. Esse menino não pode ter babá. Nós temos que cuidar dele por todo lado. Aí ela vira para mim e fala, vem cá, você com tanta viagem, assim, você vai viajar, você também já viajou muito, nós vamos viajar os três. Eu tenho dinheiro para pagar isso, vamos dar um jeito. Aí ela vira para mim e fala assim, então a hora que tiver o menino, nós temos que viajar só em avião de primeira classe, porque tem menos gente, porque senão pega doença. Menino pequeno não pode. Realmente é isso mesmo, vocês sabem. Aí nós vamos viajar, primeira classe, tudo quanto é jeito. O menino conseguiu, hoje ele está aí. Já superou a situação, os negócios todos. Entende? Agora, você veja. Aquilo foi um extra na minha vida. Isso é a infiltração. Não estava marcado. Eu casei, eu tinha 42 anos. Ela tinha 36. E na hora que nós fomos casar, eu ainda falava assim, não é bom a mulher na idade dela ter filho. Eu falei assim, deixa comigo. Não vai no bico dele, não. Nós vamos dar jeito nisso tudo com energia. Não resolve tudo. E realmente deu certo. Parto, tudo bem com ela, entende, gestação, alto nível. Agora, o menino, nós sabíamos que ele ia nascer com alguma coisa, porque eu falei tudo para ela, como é que ia ser. Como é que ele ia ser na infância, o que, que ia dar, o negócio todo, ela sabia tudo. Tudo cantado antecipadamente, tudo preparado. Outra coisa, eu sabia que ela tinha dificuldade de dar luz. Que eu já tinha examinado, ela tinha como se fosse tipo útero infantil. Falei assim, não, nós vamos dar um jeito nisso tudo. Comecei a jogar energia. Amadureceu tudo, os negócios tudo deram certo, as coisas tudo deram certo. Entende? Então vocês vejam. Isso tudo é o processo de casório, casamento, maternidade e paternidade. Agora, eu não precisava disso, mas foi para ajudar, né? Mais um auxílio, uma experiência. Valeu. Hein? Mais o quê? Não, olhar pelas tantas, a hora que a dona Ana ficou sabendo da história, ficou feliz da vida. Nem a Lisa não estava esperando a reação daquela. Ah, mas vai ser muito bom. Eu então viro para a dona Ana e falo assim, a senhora vai ser a avó. A avó postiça, mas ela, né? No caso. Mas agora o problema é que não é esse, não. Ela já estava também muito assim, debilitada com a saúde, com o negócio todo. Então nós começamos a dar mais atenção para ela. Eu fui mais a São Paulo, passei temporada. Eu tinha uma casa em São Paulo, uma casa no Rio nessa ocasião, para poder dar assistência. Durante a gestação, depois que o menino nasceu. Agora aí, a gente teve muita coisa junto. E ela também depois, ela não demorou muito, ela dessomou. Ela já estava já, sabe, bem... E outra coisa... Para a Lisa, minha mulher, antes de casar, ela perguntou, mas escuta, o que vai acontecer com esse meu povo todo aqui? Então eu contei, eram 7 pessoas.
E eu dei quando é que cada uma ia dessomar. Quis falar para mim. Então tinha a governanta, tinha a mamãe, tinha o comendador, que era o pai, tinha o outro, que era o irmão, e mais três pessoas. Eram sete. E eu falei quando é que cada um ia dessomar, mais ou menos na época, como é que era e por quê. Tudo aconteceu do jeito que a gente falou. Praticamente não houve nem erro, assim, de um passar na frente do outro. Tudo aconteceu do jeito que foi. Agora, a coisa mais importante que a gente estava lá preocupada era com a governanta, porque ela estava muito bem de saúde. De uma hora para outra, adoeceu e morreu. Do jeito que eu tinha falado os negócios todo antes. Então, isso tudo nós tivemos que olhar, examinar. Agora, outra coisa. Quando a gente casou, eu resolvi, então, arranjar e comprar mais um apartamento junto do meu para trazer a dona Ana para viver conosco. E eu fiz um duplex. Foi por isso. Quando aquele que eu fiz o duplex, ela morreu, ela faleceu. Então eu comecei a fazer o centro da consciência contínua. Você está entendendo? Aí eu coloquei uma escada para o outro andar e atingi a turma toda lá. O apartamento de baixo, nós compramos por causa dela. Entendeu? Professor. Agora veja, hoje eu aluguei, porque não podia estar alugando, porque era muito caro, né? Os negócios lá estão muito caros. Então eu fechei todo o andar, tirei a escada, e tem dois inquilinos, um em cima e outro embaixo. Virou novamente o que era, dois andares separados, edifício. Essa torre lá é muito boa dentro das coisas, para viver. Você vê o mar atrás, você vê a lagoa do outro lado, vê a montanha, vê as coisas todas. Vale a pena. Professor, mas qual era o seu histórico com ela? Como é que é? Você falou da sua mulher, você falou do histórico dela com o seu filho. Mas e o seu com ela? O que, que houve? É, o seu histórico de hoje. Vocês se conheciam antes, né, de outras vidas. Eu não entendi nada que ela está falando. Tinha. Mas comigo ela tem, eu conheço tudo. Agora, ó, o melhor da história. Eu falei isso para ela. Quando eu fiz a iniciação nos egípcios, que o negócio é alguns milênios, ela segurava o negócio que era equivalente a uma toalha. Ela cuidava de mim junto com mais duas mulheres. Na hora que eu estava lá, que podia morrer. Ela era. Agora, era bem ela. E era ela que cuidava do negócio mais sério. Agora eu falei isso tudo para ela. Ela só fazia assistência o tempo todo, a vida dela toda foi assim. Agora, ela tinha um negócio que a gente nunca sabe, que ela nunca expôs para mim o que tinha com ela. O que aconteceu com ela no campo de concentração, porque ela era uma mocinha. Fizeram alguma coisa com ela. Agora, ó, não tinha nada de sexo, porque quando eu casei ela era virgem. Eu sou médico, entendo o assunto. Agora, você está entendendo? Agora, o que, que se passa? Houve alguma coisa muito séria, mas diferente, algum problema que aconteceu, que a gente não sabe o quê. Sei lá, porque campo de concentração, na época dos nazistas, não é fácil, gente. E ela é o seguinte, ela lá, estava no meio, tinha alemães com ela no campo de concentração, e eles lá eram iugoslavos. Eles não eram alemães, propriamente dita, família, o negócio todo. Tudo é a pé da Floresta Negra. Mas negócio tinha... bravo. Agora, foi lá que ela pegou esse vírus. Esse vírus apareceu na Terra, na Floresta Negra. É. O vírus chama Borna. Olha depois na internet o que é o vírus Borna. Até quando eu vi a última vez, ainda não tem cura. Quem tem essa depressão aí com Borna? A cabeça dói demais, dá um monte de coisa, porque é vírus. O que é isso? Sei, mas o que você está me dando? Esse aí é brabo, né? Vou amanhã. Não, é justamente isso aqui. Ele está mostrando aqui qual que é o de amanhã do dicionário. É a parailuminismologia. Só aqui tem 53 especialidades, moçando. Esse evento é terrível. É o da manhã.
Quem está falando que tem relação com isso? Em parte, ele tem sua razão aí de lembrar do assunto, sabe? Nós estamos falando aqui do tertuliano, desse problema todo. Mas, continuando aquela parte, o vírus... Faz o seguinte, deixa eu explicar. Como é que apareceu esse negócio desse vírus morto? Os caras que cuidam muito de animais domésticos, principalmente cavalo, boi, não sei o quê, parece que mais é cavalo, são os muares. Então, lá na Floresta Negra, apareceu esse vírus e pegou as pessoas. Ele vai para a cabeça e não sai. E é muito difícil, porque vírus, não adianta você estar dando muito remédio nem nada. Você não pode abrir a cabeça das pessoas, porque ela morre. Você está entendendo? Então, ficou aquele dilema. Agora, ó, até hoje, ainda tem isso lá naquela área da Floresta Negra. Tem um povo que fica. Isso aí, eles deram o nome da síndrome da tristeza. Porque a pessoa fica com a síndrome triste. E quase sempre, tem um monte deles que suicidam depois, porque sente dor demais na cabeça e não tem saída para aquilo. Mas assim, para eu entender uma coisa, você falou que ela nunca comentou o que aconteceu no campo de concentração. Não. Mas o quê? Teve uma... conjuminou esse vírus com o trauma que ela passou lá, não. E isso piorou para ela. Eu não sei o que, que é. Ninguém ficou sabendo. Teve médico, médica, amiga dela, todo mundo tentou ver se ela falava o que, que é. A família não sabia o que, que era. Ela é a irmã mais velha da família, mas mesmo assim a mãe não sabia nada. Porque a mãe também não tinha muita cultura, você está entendendo? Era, tinha dificuldade até para escrever, tudo isso. Então, isso aí tudo perturbou demais. Agora, a gente via, eu sabia da história que ela tinha alguma coisa, muito antes de casar com ela, devido à enxaqueca. Quando ela tinha enxaqueca, ela tinha que ficar em casa, fechar tudo, porque não tinha jeito. E era por causa do processo do vírus. Agora, tinha dois médicos que cuidavam dela e que davam remédio, ela tomava remédio. Entende? Agora, a coisa foi bem. Eu vivi com ela, como casado, mais ou menos 18 anos. Nos primeiros 9 anos, a gente aguentou bem, a gente viajou muito. Nos últimos 9 anos, a gente tinha que segurar, porque ela começou a ficar muito perturbada. E ela ficava perturbada só com a gente. O povo olhava, de vez em quando a pessoa via que tinha alguma coisa tamponada, mas ninguém via que ela tinha alteração. Só eu e meu filho que cuidava das coisas. Agora, foi bom também a história com o tempo, porque o meu filho viu como é que era a mãe, para entender como é que era para ajudá-la. Ele me ajudou muito, entendeu? Agora, eu acho que ela viveu até muito. A intenção dela era acabar com a vida de todo jeito. Agora, veja, ela dirigia muito bem o carro, muito antes de eu conhecê-la. Então, o que que se passa? Naquela condição, ela gostava de dirigir. Eu tinha um monte de carro, cara, nos processos nossos, de empresa que eu tinha, aquele negócio todo. Então, arranjava os carros que ela gostava, tudo ali, do jeito que era. E eu gostava de deixá-la dirigir. Ela que dirigia, às vezes, que ela gostava. Mas agora, chegou um certo ponto que nós, eu e meu filho, começamos a ter medo dela dirigir, porque ela, às vezes, ia julgar o carro uma ribanceira, acabar com ela. Então, meu filho ia lá e tirava alguma coisa e não deixava o carro sair da garagem, tirava uma peça. Ela pensava que tinha quebrado. Então, hoje não dá para você entrar. Então, a gente evitava que ela entrasse sozinha no carro. Você está entendendo? Isso foram alguns anos. Até que não teve jeito. Agora, eu falei só, o negócio vai ser triste. Uma vez eu falei com ela, você não quer internar? Você quer ir para um spa? Eu passo uma temporada com você lá. Não, não quero. Eu suicido. Tudo dela era assim. Qualquer coisa que falava, eu suicido. Então, era um problema. Agora, ela, coitada, ela sentia muita dor mesmo. A situação era difícil. Eu julgava energia, atenuava, ela às vezes começava a dormir, mas nem sempre. O negócio era difícil com ela. Professor, o processo era físico. Mas se ela pegou o vírus, ela também não poderia passar o vírus? Como é que se pega? Pega o vírus, parece, mas não que passa? Parece que isso aí não é contagioso. É contagioso lá no lugar. É com muar. É com cavalo. Quem mexe com isso, o tempo todo, e outra coisa, ela sempre mexeu muito. Era zona rural, perto da Floresta Negra. Até hoje tem isso lá. Entende? Teve gente da Alemanha aqui faz um ano, mais ou menos, que eles moravam lá perto, eu perguntei sobre isso, não, isso tudo tem lá. Até hoje não tem. Professor, aqui, por favor. Dentro dessa fatuística aí que você levantou,
da sua esposa, do seu filho, do seu irmão, cabe para mim, para um entendimento, eu estou estudando, mas tem momentos que balança tudo que eu estou pensando. A questão, por exemplo, da evoluciologia com a conviviologia, a reconciliação, qual seria, dentro da interassistencialidade, o fator que nos leva a pensar não existir vítima e algoz? Ah, depende do que você está pensando com isso. Por exemplo, se uma pessoa tem boa intenção, ela não é algoz e nem também vai fazer vítima de ninguém. O processo é a qualidade da intencionalidade. É isso que a pessoa tem que pensar. Agora, se ela não tem boa intenção, tudo é possível. Tudo é ruim. Porque nós estamos agrupados por alguma razão no processo evolutivo. Ninguém foge disso, ninguém perde ninguém. A inseparabilidade, grupo karma, é um fato, é uma lei. Então, vamos ter boa intenção com todo mundo, ajudar todo mundo. Agora, tem a hora que a gente tem que dizer não. É o ônus do não, tem que saber fazer isso. Que também é uma assistência. É homem super, é omissão superavitária. Tá. Então, nós já explicamos tudo o que, que é, de um lado e do outro. Agora, escuta, Alvento Petoga, como se preparar para uma gravidez inesperada em um casal de namorados? Quais os primeiros passos para a capacitação parental nessa situação? Toda gravidez inesperada é um contrafluxo? Não, e é uma burrice, né? É, nesse caso, até fica um pouco... Tem sempre uma burrice atrás, explica isso aí. É... Eu não preciso nem falar mais disso, porque já de fato, sim, já de fato é um descuido muito grande. Agora, o que é que a gente vê? O primeiro cuidado básico aí é entrar logo com a questão médica, né? Então, procurar o posto de saúde, o médico, fazer o pré-natal direito e, ao mesmo tempo, enquanto isso, procurar estudando o que dá para estudar. Porque... Usar camisinha, pílula, é um monte de coisa então, por aí afora. Mas, de fato, o problema aí... Hoje assim, não tem mais desculpa desse negócio, não, de nascer filho assim, sem maneiramento. Só mesmo se tem assédio. É assédio. Com assédio, tudo é possível. Agora aqui, professor, no DAC, em Adendo, página 33, final da sexta linha, se a personalidade humana desenvolve mais o autoparapsiquismo, promovendo a interassistencialidade intrafísica e intermissiva, a tendência dela será ampliar a autolucidez. Quando fala sobre promover a interassistencialidade intermissiva, desde a condição humana, estamos falando, por exemplo, da assistência feita através da estrutura verbete? Não. É através, principalmente, começa pela PNEPS e depois a OFIEX. Nós já demos todas as técnicas, tem até manual da PNEPS, eu lembro a vocês isso aí. Olha o manual da PNEPS, eu acho que você conhece. Agora aqui, professor, durante a PNEPS, meu rosto fica tremendo e vibrando. Existe transfiguração no rosto do tenepsista para fazer rapport com os assistidos? Ou isso é efeito do acoplamento do assistido com o praticante? Não, é mais efeito do acoplamento. Numa prática energética na qual fui o professor, senti a mesma coisa durante o exercício de evidência facial. É, evidência facial, isso é normal. Tenho dúvidas também sobre a pressão que sinto na cabeça, como se ela fosse arrebentar ou estivesse sendo apertada por um torniquete. Isso é o desenvolvimento da energia. Até hoje eu tenho pressão e contração de músculos, etc., na cabeça. Faz parte. Isso é devido ao acoplamento do paracérebro, do amparador com o meu paracérebro, ou é uma maneira de extrair a ectoplasma? É, tudo pode acontecer. É um processo de parapsiquismo. Contração é uma coisa normal dentro desse processo, devido aos pares intracranianos, os nervos intracranianos. Professor, dos meus 5 aos 8 anos, sofri terrores noturnos sem causa aparente. Neles eu estava concluindo algum trabalho e no último momento tudo se destruía. Os terrores eram acompanhados por uma péssima sensação de derrotismo, profunda infelicidade e pânico. Durante a leitura do manual da ProEx, senti a mesma sensação. Então tive a ideia de que esses pesadelos talvez fosse uma espécie de rememoração ou retrocognição da Melex vivida durante meu período entre vidas por uma possível ProEx incumprida. Essa hipótese faz algum sentido? Total. Of course. Sure. É isso mesmo. O problema todo é esse. Olha, igual a você, são milhares de pessoas, para não falar milhões. Né? É muita gente desse jeito. Agora, ó, você já está sabendo o que você deve fazer.
Hoje você não deve ter mais terror noturno. Então veja a sua Proex. Olha a Tex, ela pode te ajudar. Isso é importante. Álvares, aqui na página 10, lá na parafatologia, o último item você coloca, o auxílio às reurbanizações extrafísicas. Qual foi a ligação que você fez com o tema? Bom, a ligação que eu fiz foi o seguinte, que a partir do momento que a gente consegue capacitar melhor os pais, esses pais vão ter condição também de receber consciências cada vez mais alteradas ou problemáticas. Então, se a gente consegue ajudar esses pais a ter essa suportabilidade, a gente tem condição também de que essas consciências mais doentias, elas cheguem causando menos problema. Então, eu imagino que quando os pais estão mais preparados, também o trabalho vai ser mais bem feito, né? Então... E quando você dá a sua consultoria, né, psicológica para os futuros pais, as pessoas que estão planejando ter filho, alguma coisa, como é que você aborda essa parte de, ó, vai vir alguém que você não sabe quem, né? Como é que você prepara, como é que você ajuda nesse sentido? Essa abordagem, ela não é feita, né? Isso aqui é o seguinte, eu trabalho como psicólogo, eu não falo esse tipo de coisa lá no meu trabalho de psicologia. Então, ficaria, por exemplo, mais se uma atividade como essa do âmbito da Conscienciologia for feita, né? A gente não faz. Mas não estou falando nem pelo paradigma consciencial. Vem uma pessoa, essa pessoa tem uma personalidade. E não é o que exatamente que a pessoa, o que os pais vão planejar, a personalidade dela, o temperamento. Isso. Né? Independente de paradigma consciencial. É, o que a gente conversa com as pessoas, assim, principalmente os que estão lá, é para a gente, por exemplo, não cria expectativas... É, procura ver quem é o jeitão da consciência que está chegando, fala consciência, né, do filho que está chegando lá, não coloca suas expectativas, vê, direciona, mas não imponha, entendeu? Em alguns casos a gente precisa ver, agora a gente sabe que é aquela coisa, cada caso é um caso, precisa ser estudado bem em particular, né? Agora, até interessante, só para você ver um caso desse, que teve uma pessoa que eu atendi, que ela foi retirada do grupo de gestantes que eu estava, que ela estava começando a ter síndrome do pânico. Durante a gravidez, começou a pensar que iam matar o marido dela. E na entrevista que eu fui fazendo com ela, ela me falou que o seguinte, fiz, olha, meu marido já teve que matar uma pessoa porque disse que ele ia matar ou morrer. E aí, resultado, pouco tempo depois, ela engravida. Entende? Aí você começa a pensar assim, na hora eu parei e fiz, caramba, aí eu perguntei, por um acaso é menino, né? Porque o professor Valdo fala muito assim, aquela questão, de menina relacionada com o pai, né? E aí ela falou, não, é menina. Aí eu comecei a ligar com o processo, entendeu? Aquela consciência que chegou lá, fez para mim ter uma possibilidade grande de ser exatamente o camarada que o pai dela matou. Então, esse tipo de coisa a gente não fala, né? Se eu fico pensando, eu fiz, caramba, esse caso eu não acho que valeria a pena até acompanhar para ver se é isso mesmo. Mas a gente começa a ligar um pouco as pontas, né? Oi. Na página 12, em sindromologia... Você poderia aprofundar a terceira síndrome e a última? Eu não sei se foi falado já. Sindromologia. A síndrome da alienação parental e a síndrome da onipotência? Isso, por favor. Tá. A síndrome da alienação parental, ela já é estudada, inclusive, na própria ciência convencional, que ela ocorre quando tem, por exemplo, a separação dos pais, né, dos genitores. Tá. E, normalmente, o pai que fica com a guarda dessa criança... Normalmente a gente sabe que envolve muito divórcio litigioso, né? Então, em função desses divórcios litigiosos, os pais muitas vezes acabam utilizando os filhos como massa de manobra, para um para atacar o outro. Então, na alienação parental, o que é que acontece? Normalmente, o genitor que detém a guarda dessa criança, ele trabalha com um processo de manipulação, essa manipulação seja negando, por exemplo, o contato com outro pai, com outro genitor, ou ainda também fica fazendo a lavagem cerebral, que o pai não presta, que o pai isso, que o pai aquilo, até que chega ao ponto que a criança, ela própria, já não quer mais ter o contato com aquele outro pai. Então, a alienação parental ocorre exatamente quando a própria criança já rechaça o contato com outro pai em função de todo esse processo que acontece. Tá? E no caso da síndrome da onipotência, eu até tinha colocado aqui onipotência parental e alguém retirou o parental, e eu até gostei depois. Porque a gente pode trazer duas questões da onipotência. Primeiro, a onipotência parental, que eu falo da síndrome, que é o seguinte, tem os pais que de fato acham que pode tudo com o filho. Ok. Então, a gente vai ver, por exemplo, aqueles pais que acham que o filho vai fazer exatamente aquilo que o pai quer, como teve casos que a gente viu aqui do cara que disse, olha, todas as minhas filhas, o primeiro homem vou ser eu. O pai falou isso. A gente viu casos aqui sobre isso. Então, é aquele caso onde os pais acham que têm o direito de fazer tudo com os filhos porque são filhos dele. Aí eu falo até no outro, na mitologia, que eu falo do mito da propriedade filial, né? Que não existe esse mito, tá?
E outro lado dessa onipotência seria a onipotência juvenil também, que é o caso dos pais que não trabalham bem essa questão com os filhos, criam os reizinhos dentro de casa, né, e a criança se acha. Entendeu? Então, seria esses dois vieses aí. Mas, ó, Vanessa, eu espero agora mais uns 100 verbetes seus, tá certo? Você está muito bom vendo o assunto. Seria bom. Você já tem outro encaminhado, não tem? Ah, é? Eu espero, então. Tá bom? Até amanhã cedo. Muitas graças. Os nossos mensagens. Obrigado. Hoje tivemos 63 assinaturas no livro de presença, 20 perguntas presenciais, 16 perguntas online. Os recados de hoje são da Laysa sobre a semana da Invexis, a Rosa sobre o programa Verbetografia e a Verônica sobre viagem da IAC. E agora com vocês, o Fernando sobre o programa Amigos. Boa tarde a todos. Em nome da equipe do programa Amigos da Enciclopédia, nós queremos aqui agradecer ao IIPC pelo apoio ao programa Amigos da Enciclopédia. Neste final de semana e a semana passada, nós conseguimos 15 novas assinaturas do programa Amigos da Enciclopédia. Foram 6 em São Paulo, no ECP2, e 9 aqui no evento do Encontro dos Voluntários do IPC. Então, nosso agradecimento ao IPC pelo apoio a todos os voluntários do IPC, informando que todos devem receber um aviso do programa Amigos da Enciclopédia, uma mensagem de agradecimento e uma mensagem também informando o login e a senha para acessar o site do programa Amigos da Enciclopédia e para fazer a baixa da sua enciclopédia, fazer o download da enciclopédia eletrônica e também acessar o Holocerb para fazer sua autopesquisa. Então nós agradecemos e nos colocamos à disposição. Obrigado. Olá, a Sinvex, a IAC e o CIEC, tenho o prazer de convidá-los a participar da 8ª semana da Invex, que ocorrerá de 15 a 22 de julho, no campus Discernimento. Eu gostaria de fazer um convite para todos os presentes e os teletertulianos para participarem do concurso cultural Invex Videográfica, que vai ocorrer a premiação no último dia do 10º Sinvex, que é no dia 19 de julho, na parte da noite. O regulamento para a participação do concurso cultural encontra-se no site da Sinvex, www.asinvexes.org/concurso-cultural. A pessoa que tiver o seu vídeo premiado, ou o grupo que tiver o vídeo premiado, ganhará um iPad 2 como resultado da premiação. E para participar da semana completa, você pode fazer sua inscrição no campus de Invexologia ou no campus CAEC. Os telefones são 45-3525-0913 e 3525-2652. Obrigada. Bom, boa tarde a todos. O convite é para o programa Verbetografia, uma nova turma, que a gente vai iniciar no dia 23 de agosto. Esse programa Verbetografia também é em EAD, e ele é totalmente em EAD, ou seja, a aula semanal para tirar dúvidas, a gente também vai fazer online. E aí favorece, então, a todos que moram fora de Foz do Iguaçu. Aos moradores de Foz do Iguaçu, se quiserem fazer esse modelo, podem até assistir essa aula online aqui na sala de transmissão. Então, ela ficaria presencial. São 12 semanas, a partir do dia 23 de agosto. Essa aula online semanal é sempre às quintas-feiras, de 19h30 a 21h30. As inscrições são feitas na recepção do CAEC, código de área 45-3525-2652. Então, obrigada a vocês. Boa tarde a todos. Em nome da IAC, gostaria de convidar mais uma vez para participar da viagem IAC 2012, que este ano estará visitando Itália, França, Portugal e Finlândia. A viagem será de 14 de outubro a 4 de novembro e hoje estou trazendo uma informação adicional para as pessoas que ainda estão decidindo sua participação. Tinha algumas pessoas que estavam na dúvida em função de que também queriam participar do CIPRO, que teremos em Portugal em parceria com o IPC,
E esse cipro iria acontecer em maio de 2013. Né? Esse cipro, em comum acordo com o IPC, será reagendado para 2014, então essas pessoas podem tranquilamente participar da viagem IAC 2012 em outubro e depois se programar para voltar para Portugal em 2014. Esta é uma oportunidade muito boa, já que estaremos visitando um país novo que não tinha sido visitado anteriormente nas viagens, que é a Itália, e também porque você estará contribuindo para a construção do auditório definitivo da IAC, aonde será o Cipro em 2014. Então, para mais informações ou para finalizar sua inscrição, pode entrar em contato no telefone 45-8404-5923 ou pelo e-mail brasil@iacworld.org. Obrigada e até logo. Para amanhã teremos o verbete Antiprotecionismo Conscienciológico, a especialidade Universalismologia, de autoria do professor Pedro Fernandes. Obrigado pela sua presença e até amanhã.